Oi, eu sou Diniz Vieira e eu te convido a fazer comigo esta corrente de oração de 12 dias para receber a vitória das mãos de Deus. Eu peço que você escute as 12 orações durante 12 dias, todas as noites, antes de dormir. Não há nenhum problema se você adormecer durante o exercício de oração. Eu peço também que você ouça todos os 12 áudios, mesmo que você não esteja, por exemplo, com problemas de saúde ou dinheiro, ou não precise de nada urgente. Quando você faz a oração, você está ajudando as outras pessoas, além de ampliar o seu contato com Deus. Afinal, este conjunto de orações tem a intenção de orar a partir da gratidão, como forma de falar com Deus e ser ouvido. Esta corrente de oração terá mais força se você orar junto comigo pelos 12 dias, pois quanto mais pessoas estiverem unidas no mesmo propósito, mais a oração tem poder de manifestação. Você se ajuda e ajuda também a milhares de outras pessoas. Se você puder, neste momento, eu peço que, por favor, você deixe o like, clique no gostei neste vídeo, para que mais pessoas sejam convidadas para esta corrente da vitória. E se você quer receber os novos vídeos, é muito importante que você se inscreva no meu canal e ative todas as notificações. Vamos lá. Feche os seus olhos. Começa agora a nossa corrente de oração para receber a vitória em 12 dias. Querido Deus, neste sexto dia da corrente de oração, eu me abro ao Teu poder nesta noite. Eu me coloco em estado de recepção para ouvir a Tua voz. Eu amo saber, Deus, que o Senhor está ouvindo sempre as minhas preces. Eu sinto gratidão por saber que a Sua presença é constante em minha vida. Amado Deus, eu me entrego neste momento em Teus braços e peço que um milagre chegue para mim esta noite enquanto eu durmo. Eu sou feliz pela Tua presença. Eu sou feliz por todas as coisas incríveis que vêm acontecendo em minha vida. Eu agradeço por sempre entregar aquilo que eu peço, permito e aceito. Eu sou feliz pelas bênçãos diárias que tornam a minha realidade ainda mais abundante. Eu sou feliz pela saúde completa que habita no meu corpo e na minha mente. Eu sou feliz pela paz interior e por todos os sinais da Tua presença em minha casa. Eu sou feliz pelo profundo merecimento das coisas mais incríveis que a vida me oferece. Eu tenho orado, Senhor, por 6 dias nesta corrente da vitória e eu sei que o melhor está sendo feito. E que a Tua voz me dá todas as respostas que eu preciso. Eu sou feliz pela abundância de prosperidade. Eu sou feliz pelas coisas incríveis que têm sido colocadas no meu caminho. Eu sou feliz pela alegria que o Senhor Deus tem compartilhado com todas as outras pessoas que fazem esta corrente de oração junto comigo. Abençoe ainda mais a vida destas pessoas, que elas possam experimentar ainda mais alegria, bem-estar e felicidade. Esta é a metade do caminho deste compromisso de vitória, e eu sei que nesta noite eu vou ouvir a Tua voz, meu Deus. Eu sei que a Tua poderosa voz me dá respostas, todas aquelas que eu preciso, e eu sei que eu vou conseguir interpretar mais e mais. Eu amo saber que eu sou infinitamente abençoado. Eu amo saber que tudo está dando certo para mim
que todos os meus pedidos, neste propósito de 12 dias, estão no caminho de serem realizados. Eu amo a felicidade. Eu amo o amor. Eu amo o bem-estar. Eu amo a Tua presença, Deus. Eu amo cada instante contigo, porque eu sei que eu tenho a permissão de focar somente naquilo que me traz alegria e felicidade. Eu me conecto agora na Tua presença e deixo apenas que o bem faça parte deste momento durante toda a noite de sono. Eu me coloco em Teus braços, de ouvidos atentos, para escutar a Tua voz, meu Deus, e ter a certeza que o grande milagre que eu preciso neste propósito de 12 dias está a caminho e que a vitória já é minha. Que assim seja. Amém. Neste momento, faça o seu pedido a Deus. Diga qual é a sua intenção nesta corrente de oração. O que você precisa receber em 12 dias. Lembre de pedir agradecendo, como se já fosse uma realidade. Não implore a Deus, não suplique a Deus. Apenas fale com Deus agradecendo por saber que Ele está tocando neste momento na situação e que a solução já existe, já está a caminho. Agradeça como se você tivesse recebido o seu milagre hoje e busque sentir a felicidade plena por ser abençoado pelo amor de Deus. Se entregue agora nos braços do Pai e declare o que você quer receber nesta corrente de oração para a vitória em 12 dias. Deus te escuta neste momento. Eu me conecto à sabedoria de Deus e à fonte do amor infinito que sustenta todas as coisas. Eu reconheço que esta sabedoria universal e o amor estão em todos os aspectos da minha vida, ao meu redor e em todas as células do meu próprio corpo. Eu estou em conexão com Deus e eu sou uma parte dele. Deus me criou com base no amor e eu reconheço que eu mereço tudo de bom que a vida me oferece. Querido Deus, eu estou aqui para falar contigo nesta corrente de oração de 12 dias. Amado Deus, eu peço que eu receba hoje em minha consciência toda a energia de informação e de cura que são do meu interesse. Fala comigo, Deus. Através da minha intuição, durante o meu sono e em qualquer momento do dia quando eu acordar. Eu peço que o Senhor me mostre sempre o caminho da menor resistência e de possibilidades reais para que eu encontre a felicidade plena e a realização pessoal. Inunda Deus a minha vida com a coragem de percorrer este caminho. Eu me comprometo a me comportar de uma maneira que eu honre e respeite toda a Tua criação. Querido Deus, eu peço o Seu apoio espiritual, físico, mental e emocional para me ajudar a viver melhor a partir de hoje. Eu sei que eu sou guiado pelo Teu amor, meu amado Deus. Eu sei que o Senhor me escuta em todos os momentos. Eu peço agora a Sua intuição para que enquanto eu durma, o Senhor me conduza por meio de sonhos, pensamentos e sensações para o encontro de uma vida completa e feliz. Eu permito, Senhor Deus, que a partir de hoje, a Tua poderosa energia esteja presente à minha volta,
à minha esquerda, à minha direita, acima de mim e abaixo de mim. Eu me coloco por completo em teus braços, não por interesse, mas por amor, pela certeza de que eu me torno uma pessoa abençoada dia após dia. Meu amado Deus, inunda agora a minha alma com a tua luz. Toca agora todas as vertentes do meu DNA e todas as células do meu corpo e todos os aspectos do meu campo de energia para que eu seja uma nova pessoa, reprogramada para a felicidade. Eu ativo a minha alma para a conexão contigo. Toca dentro de mim, meu Deus. Escuta os meus pedidos, por favor. E dê a resposta enquanto eu durmo. Eu confio inteiramente. E eu sei que eu posso ver o teu poder, Deus. Eu posso sentir e ouvir dentro de mim o seu amor, pulsando e me guiando para a plenitude. Gratidão, Deus, por me fazer merecer este diálogo. Gratidão, Deus, por ouvir o que eu tenho a dizer. Gratidão, Deus, por estar comigo a noite toda. Gratidão, Deus, por estar comigo dia e noite. Meu amado Deus, venha à minha mente, ao meu coração, para que eu possa ser um canal de amor e um instrumento de paz no mundo. Por favor, me guie para onde você quer me levar, que eu sei que é um lugar de paz e bem-estar. Eu me entrego inteiramente a ti, para que pelos próximos 12 dias, tudo o que eu pedir me seja concedido. Eu me entrego inteiramente ao serviço do amor e da consciência pelo bem maior de todos os que estão à minha volta. Eu escolho deixar o meu ego de lado e deixar a minha alma liderar o caminho. Por favor, Deus, liberte-me de toda a negatividade a qual eu fui exposto e que eu mesmo criei a partir dos meus medos, da minha insegurança e da minha falta de fé. Por favor, Deus, me perdoe por minhas crenças erradas, por meus pensamentos e sentimentos que não estão alinhados com o meu bem maior ou com o bem de outras pessoas. Por favor, perdoe-me. Desculpe-me. Eu sou grato e eu te amo, meu Deus. Eu me coloco em estado de recepção da mais alta vibração da fonte pura de energia que inunda todas as células do meu corpo e todos os aspectos do meu campo de energia dentro da luz da alta vibração e do amor, desta energia de cura. Eu escolho hoje me lembrar que eu tenho o poder, que Deus me guia, que eu sou livre e que Deus me apoia e que Deus conversa comigo o tempo todo para me dar a orientação necessária. Nesta corrente de oração, meu Deus, eu também peço que o Senhor escute todas as orações, todas as súplicas e pedidos de todas as outras pessoas que estão orando junto comigo. Eu agora me concentro inteiramente em todas as coisas pelas quais eu tenho gratidão e eu sinto profunda paz e profunda felicidade. Eu volto meu foco para todas as coisas que estou criando para mim na minha vida, como se elas já estivessem aqui, agora. E eu sinto profunda paz e felicidade, porque eu sei que o Senhor está me enviando, está me concedendo a vitória, hoje e pelos próximos 12 dias. Gratidão, meu Deus. Querido Deus, neste sexto dia da corrente de oração, eu me abro ao teu poder nesta noite. Eu me coloco em estado de recepção para ouvir a tua voz.
Eu amo saber, Deus, que o Senhor está ouvindo sempre as minhas preces. Eu sinto gratidão por saber que a Sua presença é constante em minha vida. Amado Deus, eu me entrego neste momento em Teus braços e peço que um milagre chegue para mim esta noite enquanto eu durmo. Eu sou feliz pela Tua presença. Eu sou feliz por todas as coisas incríveis que vêm acontecendo em minha vida. Eu agradeço por sempre entregar aquilo que eu peço, permito e aceito. Eu sou feliz pelas bênçãos diárias que tornam a minha realidade ainda mais abundante. Eu sou feliz pela saúde completa que habita no meu corpo e na minha mente. Eu sou feliz pela paz interior e por todos os sinais da Tua presença em minha casa. Eu sou feliz pelo profundo merecimento das coisas mais incríveis que a vida me oferece. Eu tenho orado, Senhor, por 6 dias nesta corrente da vitória e eu sei que o melhor está sendo feito e que a Tua voz me dá todas as respostas que eu preciso. Eu sou feliz pela abundância de prosperidade. Eu sou feliz pelas coisas incríveis que têm sido colocadas no meu caminho. Eu sou feliz pela alegria que o Senhor Deus tem compartilhado com todas as outras pessoas que fazem esta corrente de oração junto comigo. Abençoe ainda mais a vida destas pessoas, que elas possam experimentar ainda mais alegria, bem-estar e felicidade. Esta é a metade do caminho deste compromisso de vitória. E eu sei que nesta noite, eu vou ouvir a Tua voz, meu Deus. Eu sei que a Tua poderosa voz me dá respostas, todas aquelas que eu preciso. E eu sei que eu vou conseguir interpretar mais e mais. Eu amo saber que eu sou infinitamente abençoado. Eu amo saber que tudo está dando certo para mim, que todos os meus pedidos, neste propósito de 12 dias, estão no caminho de serem realizados. Eu amo a felicidade. Eu amo o amor, eu amo o bem-estar, eu amo a Tua presença, Deus. Eu amo cada instante contigo, porque eu sei que eu tenho a permissão de focar somente naquilo que me traz alegria e felicidade. Eu me conecto agora na Tua presença e deixo apenas que o bem faça parte deste momento durante toda a noite de sono. Eu me coloco em Teus braços, de ouvidos atentos, para escutar a Tua voz, meu Deus, e ter a certeza que o grande milagre que eu preciso neste propósito de 12 dias está a caminho e que a vitória já é minha. Que assim seja. Amém. Eu me conecto à sabedoria de Deus e à fonte do amor infinito que sustenta todas as coisas. Eu reconheço que esta sabedoria universal e o amor estão em todos os aspectos da minha vida, ao meu redor e em todas as células do meu próprio corpo. Eu estou em conexão com Deus e eu sou uma parte dele. Deus me criou com base no amor e eu reconheço que eu mereço tudo de bom que a vida me oferece. Querido Deus, eu estou aqui para falar contigo nesta corrente de oração de 12 dias. Amado Deus, eu peço que eu receba hoje em minha consciência toda a energia de informação e de cura que são do meu interesse. Fala comigo, Deus, através da minha intuição, durante o meu sono e em qualquer momento do dia quando eu acordar. Eu peço que o Senhor me mostre sempre o caminho da menor resistência e de possibilidades reais para que eu encontre a felicidade plena e a realização pessoal. Inunda, Deus, a minha vida com a coragem de percorrer este caminho. Eu me comprometo a me comportar de uma maneira que eu honre e respeite toda a Tua criação. Querido Deus, eu peço o Seu apoio espiritual, físico, mental e emocional
para me ajudar a viver melhor a partir de hoje. Eu sei que eu sou guiado pelo Teu amor, meu amado Deus. Eu sei que o Senhor me escuta em todos os momentos. Eu peço agora a Sua intuição para que enquanto eu durma, o Senhor me conduza por meio de sonhos, pensamentos e sensações para o encontro de uma vida completa e feliz. Eu permito, Senhor Deus, que a partir de hoje, a Tua poderosa energia esteja presente à minha volta, à minha esquerda, à minha direita, acima de mim e abaixo de mim. Eu me coloco por completo em Teus braços, não por interesse, mas por amor, pela certeza de que eu me torno uma pessoa abençoada dia após dia. Meu amado Deus, inunda agora a minha alma com a Tua luz. Toca agora todas as vertentes do meu DNA e todas as células do meu corpo e todos os aspectos do meu campo de energia para que eu seja uma nova pessoa, reprogramada para a felicidade. Eu ativo a minha alma para a conexão contigo. Toca dentro de mim, meu Deus. Escuta os meus pedidos, por favor. E dê a resposta enquanto eu durmo. Eu confio inteiramente. E eu sei que eu posso ver o Teu poder, Deus. Eu posso sentir e ouvir dentro de mim o Seu amor, pulsando e me guiando para a plenitude. Gratidão, Deus, por me fazer merecer este diálogo. Gratidão, Deus, por ouvir o que eu tenho a dizer. Gratidão, Deus, por estar comigo a noite toda. Gratidão, Deus, por estar comigo dia e noite. Meu amado Deus, venha à minha mente, ao meu coração, para que eu possa ser um canal de amor e um instrumento de paz no mundo. Por favor, me guie para onde você quer me levar, que eu sei que é um lugar de paz e bem-estar. Eu me entrego inteiramente a Ti, para que pelos próximos 12 dias, tudo o que eu pedir me seja concedido. Eu me entrego inteiramente ao serviço do amor e da consciência pelo bem maior de todos os que estão à minha volta. Eu escolho deixar o meu ego de lado e deixar a minha alma liderar o caminho. Por favor, Deus, liberte-me de toda a negatividade a qual eu fui exposto e que eu mesmo criei a partir dos meus medos, da minha insegurança e da minha falta de fé. Por favor, Deus, me perdoe por minhas crenças erradas, por meus pensamentos e sentimentos que não estão alinhados com o meu bem maior ou com o bem de outras pessoas. Por favor, perdoe-me. Desculpe-me. Eu sou grato e eu te amo, meu Deus. Eu me coloco em estado de recepção da mais alta vibração da fonte pura de energia que inunda todas as células do meu corpo e todos os aspectos do meu campo de energia dentro da luz da alta vibração e do amor, desta energia de cura. Eu escolho hoje me lembrar que eu tenho o poder, que Deus me guia, que eu sou livre e que Deus me apoia e que Deus conversa comigo o tempo todo para me dar a orientação necessária. Nesta corrente de oração, meu Deus, eu também peço que o Senhor escute todas as orações, todas as súplicas e pedidos de todas as outras pessoas que estão orando junto comigo. Eu agora me concentro inteiramente em todas as coisas pelas quais eu tenho gratidão e eu sinto profunda paz e profunda felicidade. Eu volto o meu foco para todas as coisas que estou criando para mim na minha vida, como se elas já estivessem aqui, agora.
e eu sinto profunda paz e felicidade, porque eu sei que o Senhor está me enviando, está me concedendo a vitória, hoje e pelos próximos 12 dias. Gratidão, meu Deus. Querido Deus, neste sexto dia da corrente de oração, eu me abro ao Teu poder nesta noite. Eu me coloco em estado de recepção para ouvir a Tua voz. Eu amo saber, Deus, que o Senhor está ouvindo sempre as minhas preces. Eu sinto gratidão por saber que a Sua presença é constante em minha vida. Amado Deus, eu me entrego neste momento em Teus braços e peço que um milagre chegue para mim esta noite enquanto eu durmo. Eu sou feliz pela Tua presença. Eu sou feliz por todas as coisas incríveis que vêm acontecendo em minha vida. Eu agradeço por sempre entregar aquilo que eu peço, permito e aceito. Eu sou feliz pelas bênçãos diárias que tornam a minha realidade ainda mais abundante. Eu sou feliz pela saúde completa que habita no meu corpo e na minha mente. Eu sou feliz pela paz interior e por todos os sinais da Tua presença em minha casa. Eu sou feliz pelo profundo merecimento das coisas mais incríveis que a vida me oferece. Eu tenho orado, Senhor, por 6 dias nesta corrente da vitória e eu sei que o melhor está sendo feito. E que a Tua voz me dá todas as respostas que eu preciso. Eu sou feliz pela abundância de prosperidade. Eu sou feliz pelas coisas incríveis que têm sido colocadas no meu caminho. Eu sou feliz pela alegria que o Senhor Deus tem compartilhado com todas as outras pessoas que fazem esta corrente de oração junto comigo. Abençoe ainda mais a vida destas pessoas, que elas possam experimentar ainda mais alegria, bem-estar e felicidade. Esta é a metade do caminho deste compromisso de vitória, e eu sei que nesta noite eu vou ouvir a Tua voz, meu Deus. Eu sei que a Tua poderosa voz me dá respostas, todas aquelas que eu preciso, e eu sei que eu vou conseguir interpretar mais e mais. Eu amo saber que eu sou infinitamente abençoado. Eu amo saber que tudo está dando certo para mim, que todos os meus pedidos, neste propósito de 12 dias, estão no caminho de serem realizados. Eu amo a felicidade. Eu amo o amor. Eu amo o bem-estar. Eu amo a Tua presença, Deus. Eu amo cada instante contigo, porque eu sei que eu tenho a permissão de focar somente naquilo que me traz alegria e felicidade. Eu me conecto agora na Tua presença e deixo apenas que o bem faça parte deste momento durante toda a noite de sono. Eu me coloco em Teus braços, de ouvidos atentos, para escutar a Tua voz, meu Deus, e ter a certeza que o grande milagre que eu preciso neste propósito de 12 dias está a caminho e que a vitória já é minha. Que assim seja. Amém. Querido Deus, neste sexto dia da corrente de oração, eu me abro ao Teu poder nesta noite. Eu me coloco em estado de recepção para ouvir a Tua voz. Eu amo saber, Deus, que o Senhor está ouvindo sempre as minhas preces. Eu sinto gratidão por saber que a Sua presença é constante em minha vida. Amado Deus, eu me entrego neste momento em Teus braços e peço que um milagre chegue para mim esta noite enquanto eu durmo. Eu sou feliz pela Tua presença. Eu sou feliz por todas as coisas incríveis que vêm acontecendo em minha vida. Eu agradeço por sempre entregar aquilo que eu peço, permito e aceito. Eu sou feliz pelas bênçãos diárias que tornam a minha realidade ainda mais abundante. Eu sou feliz pela saúde completa que habita no meu corpo e na minha mente.
Eu sou feliz pela paz interior e por todos os sinais da Tua presença em minha casa. Eu sou feliz pelo profundo merecimento das coisas mais incríveis que a vida me oferece. Eu tenho orado, Senhor, por 6 dias nesta corrente da vitória e eu sei que o melhor está sendo feito e que a Tua voz me dá todas as respostas que eu preciso. Eu sou feliz pela abundância de prosperidade. Eu sou feliz pelas coisas incríveis que têm sido colocadas no meu caminho. Eu sou feliz pela alegria que o Senhor Deus tem compartilhado com todas as outras pessoas que fazem esta corrente de oração junto comigo. Abençoe ainda mais a vida destas pessoas, que elas possam experimentar ainda mais alegria, bem-estar e felicidade. Esta é a metade do caminho deste compromisso de vitória. E eu sei que nesta noite eu vou ouvir a Tua voz, meu Deus. Eu sei que a Tua poderosa voz me dá respostas, todas aquelas que eu preciso. E eu sei que eu vou conseguir interpretar mais e mais. Eu amo saber que eu sou infinitamente abençoado. Eu amo saber que tudo está dando certo para mim, que todos os meus pedidos, neste propósito de 12 dias, estão no caminho de serem realizados. Eu amo a felicidade. Eu amo o amor. Eu amo o bem-estar. Eu amo a Tua presença, Deus. Eu amo cada instante contigo, porque eu sei que eu tenho a permissão de focar somente naquilo que me traz alegria e felicidade. Eu me conecto agora na Tua presença e deixo apenas que o bem faça parte deste momento durante toda a noite de sono. Eu me coloco em Teus braços, de ouvidos atentos, para escutar a Tua voz, meu Deus, e ter a certeza que o grande milagre que eu preciso neste propósito de 12 dias está a caminho e que a vitória já é minha. Que assim seja. Amém. Thank you.